PT, são muitos anos que hoje trago uma convidada internacional Ui! ah pois é meus uau, amigos uau. sempre aqui a levar a fasquia o que para mim é perigoso porque assim deve de estar alcançar a fasquia e ela vive em Portugal há mais de cinco anos ela abriu um espacinho aqui ó, da sua agenda concorridíssima concorridíssima para dar né um refresh nos memes e estar aqui no pode dar com a gente com vocês Luana Fiori. Luana Piovani, porquê? Porque, sim, senhora, temos portugueses que já começam a safar-se muito bem na nobre arte da gabarulice, mas estamos ainda muito atrasados em relação ao que se faz lá fora e, por isso, aquilo a que vamos assistir aqui nos próximos minutos é uma autêntica lição de como bem gabar. Luana, mostra-lhes como é e mostra como se responde aos haters. Rita Pereira, tira notas para aprimorar. Porque o povo, coitadinhos, tão fraquinhos, não sabem nem utilizar a língua portuguesa, que quiçá fazer boas piadas. Mas daí... <laughs> Falando... Como é que é que eles falam? Não é amargurada, mal amada? É... Amargurada! Lembrei. Não é mal amada. Super amargurada. Eu falei deixa eu esclarecer aqui. Eu tenho quase 48 anos, faço campanha de biquíni, moro em Portugal, faço o que quero e o que me apetece. Apenas. Tenho um namorado 15 anos mais novo, com 1,92m, pesando 90 quilos. E você vem dizer que eu tô amargurada, papai? Pumba! Esta mulher vai ao mais ínfimo pormenor. Até fiquei com medo que ela divulgasse outro tipo de medidas do namorado. Sim, sim, tipo en... até calça. Isso. Exatamente. Ainda bem que ela ficou por ali, mas repararam na velocidade a que debitou a qualidade de suas, não é? Tem das médias mais altas que já passaram por aqui. E nós já recebemos por aqui muito bom artista. Uhum. Em 30 segundos, a Luana conseguiu chamar burra ao povo e chamar-se a si própria linda, escultural, independente, muito bem conservada para a idade e namorada de um homem com um índice de massa gorda ideal. E mais uma coisa, disse que morava aqui em Portugal. Pois eu, é, isso não sei se podemos contabilizar como. Uma coisa boa, mas já lá iremos. Se isso é estar tá na pior, <laughs> entendeu? Meu namorado é um deus grego, é uma loucura. A Luana gaba tanto, mas tanto o seu namorado que até parece que deseja vendê-lo. Sonha com um homem 15 anos mais novo, com 1,92m, 90kg e a compleição de um deus grego? Então pare de sonhar. Este homem existe e pode ser seu. Não perca mais tempo, encomende já. É em segunda mão. Mas muito estimado. E pode pagar em suaves prestações. Cá está. E se pensam que Luana Piovani só tem capacidade <laughs> para se elogiar a si e ao namorado, pois não a subestima Então. E ainda lhe sobra tempo para elogiar o filho, mesmo contra a vontade dele. O bem é alguma coisa. Ele vai ser alguma coisa especial que eu não sei o que Ele pode ser um neurocirurgião, Uau. ele pode ser um escritor, Uau. ele pode ser um astronauta, não sei. Porque ele é muito específico, muito inteligente. Como sempre fala, assim, né? Coisa de mãe. É o primeiro aluno da classe. Ele fala, mãe, sou o um segundo. Sub-segundo? Eu sou o segundo. O ah, um segundo, ele não é o melhor aluno da classe. Ele é o segundo. Ele é o segundo. Então ele é muito inteligente. Eu sei, eu sei que é normal as mães elogiarem os seus filhos, claro. mas calma, não é? Para nós eles são sempre os melhores do mundo, mas com algumas limitações da idade, não é? Eu fui ver que a idade tem o Ben e tem oito. Mais coisas coisa, a menos coisas à idade dos nossos filhos, não é, Inês? Exato. Tu vês em algum dos teus a capacidade para ser um neurocirurgião? Infelizmente não. <laughs> Nem eu. Eu sei que o Xavier ainda só tem sete mas às vezes para fazer um J com a perninha para o lado certo, sabe Deus, não por que para o ano já esteja pronto a seguir os ensinamentos de António da Ah, Nem ia conseguir escrever Neurocirurgião. <laughs> não, não. Ia escrever com J, <risos> precisamente. <risos> é giro que é, Luana diz que ele é muito específico e por isso pode ser o astronauta ou escritor ou neurocirurgião, que é o contrário de específico, é super vago. No fundo o que Luana sabe é que o seu filho não será bancário. Mas uh, estamos aqui para falar da mãe, não do filho, hum. e mais precisamente do percurso da Luana até chegar aqui a Portugal. A princípio a ideia era a Califórnia, porque eu na época era casada, o emprego do meu marido, né, o que meu marido fazia nos permitia isso. Eu também sou do teatro, eu subo num tijolo, parei tô contando história, uma pessoa parou, me ouviu já tô trabalhando. Então, Califórnia. E eu nunca tive muita curiosidade de Portugal, é engraçado, eu ia para a Europa e tal, mas não me atentava a Portugal. Agora peço a vossa atenção. Uh, vejam quão rápida a Luana passa de eu subo num tijolo, uma pessoa olha para mim, já estou a trabalhar, para muito difícil arranjar trabalho na Califórnia. Não, e trabalho na Califórnia. Eu e a torcida do Flamengo inteiro esperando esbarrar com a gente para virar um ator. <laughs> para ter uma chance em Hollywood. Entendeu? Hollywood, Entendi. Hollywood. Entendi de tudo, rolar. Entendi perfeitamente. E a Luana provavelmente também entendeu que ter uma pessoa olhar para ela empolirada num tijolo <laughs> não dava para pagar as contas. mas eu não. Eu não não me preocupava, porque assim, a sensação que eu tenho dentro de mim é o que eu quiser, o que eu me propuser a fazer, em seis meses eu sou dona do troço. Bravo! É isso mesmo, mas pelos vídeos não correu assim tão bem. Então. Acabou por ter mesmo que vir aqui para os fundos da Europa, para Portugal. E me apaixonei por Portugal, as pessoas me receberam muito bem, todo mundo elogia o sotaque brasileiro, todo mundo elogia a música brasileira. Eles as pessoas muito, né? adoram o nosso humor, a maneira como a gente meio que leva a vida num... Melhor humor do que o deles. Aquilo que Luana mais aprecia nos portugueses Eu, eu digo-vos. É o facto de nós apreciarmos muito os brasileiros. Ah. Realmente é das nossas maiores qualidades sermos um povo que amou o rock santeiro, que ouve a Anitta, que via os trapalhões em Portugal. Não, estou a brincar, não foi só isso que ela destacou. E eu amei a comida, vi que era solar. É isso. Também temos quê? sol, solar. Ah, é, solar. É uma terra pensa... com sol. Okay. Temos sol e temos um excelente arroz de cabidela, está feito. Vinho a 5 euro, né, Fia? Aí ficou puxado para não querer ir. Isso começa a ser um anúncio do turismo em <laughs> Portugal. Portugal, venha conhecer-nos. <laughs> Temos vinho a 5 euros. Eu fiz aquele. Aqui no Brasil, como chama? The máscara Singer? The Masked Singer? Uh -huh. é, eu fiz em Portugal. Ah, que legal! Você participou? Participei, eu era a Rainha de Copas. Fui desmascarada no primeiro encontro. Pensei, vou dar uma segurada na bunda. Pra não mexer muito, para não trazer a brasileira, né? Como era chama? Era a Rainha o, de Copas. O, né? o programa lá? O Máscara. Chamou ah, Máscara? máscara. É, aqui, aqui é internacional, né? Chama The Masked Singer, é porque a gente fala inglês aqui, né? Uhum. Ah, tá ótimo. Então é isso. Lá chama o mascarado mesmo, o máscara, né? uhum. na língua portuguesa uhum. e tal. É assim, falo, isso é um pouco... Uh? Sabem uhum. como é, não é? Lá em Portugal então. não percebem inglês, teve que ficar o máscara. <risos> <risos> mesmo da The Voice, bem se lembram, na primeira temporada cá chamava-se A Voz de Portugal. As e que... foi para, quê? Percebe, claro. para as pessoas perceberem o que era e só depois é que arriscaram mudar para The Voice. Porque se entrassem logo assim de chove com The Voice, as pessoas ficavam, o que será isto? Será um programa de culinária? Aí, quando chegou no último jurado, o cara olhou e falou: Olha, essas coxas aí não são de portugueses, não. Eu falei, porra, minhas coxas, cara. Ah, tava teve uma trombose. Assim, não. Eu tava com uma roupa justa. Ah, tá. E daí ele falou: isso não é tamanho de português <laughs> tampouco. Penso, Caio, que deve ser o Luano Piovani, que está cá porque está a fazer o clube. Está aí agora, não quer falar muito por causa do sotaque. E está aí com essas coisas. Coxas imensos. O que isto parece? que é isto parece? É, eu sabia que, é que iam um, gostar. É, como um, é, um, é um russo no Teams. Cá está, que, cá está. Que, que, quando ficou sem internet, isto é das melhores assim, em... Quanto a mim ouvir é... que ligada. Isto é das melhores imitações de sempre para mim. Luana quer imitar os jurados da máscara ou do máscara a falar, mas parece um russo precisamente que vem para cá e também se deixou encantar pelo vinho a cinco euros. Não, porque a gente falou com a com a Bru ah. que ganhou, ela ganhou, né? Big eu Brother. acho o Big Brother de lá e ela falou que o Big Brother tem assim são vários durante o ano. É mais o Big Brother de lá é tipo um fiasco. É diferente, né? É um pouco menor, eu acho. É um pouco menor e um pouco tipo pessoas uhum. ah. quase Agora nada. Eu gosto mal. Vai tomar as dois é. do Big Brother. Caraca. É. caraca ah, é. caraca ah porque você falou da Lu ela ganhou mas o que parta é que ela ganhou da Bru. a da Bru a Bru o que parta é que ela ganhou, que ganhou sim. baixo o é assim, baixo a pessoa não astro... gosta mas não venham cá dizer mal do nosso big brother <laughs> claro, claro que tu é, é. é como os nossos pais não é só nós é que podemos <laughs> dizer mal deles não ofendes baixa astralíssimo o Big Brother, se calhar, não tem mais audiência em Portugal, mais ainda, porque as pessoas não entendem o nome, não é? Se fosse grande irmão, já sabíamos ao que íamos. É giro, porque a Luana descreve o Big Brother, um dos programas mais vistos por cá, como um fiasco, mas depois fala assim do Like Me. Uh, like, o que é isso, like me? Pois. Ai, foi tão legal. Você acredita que eu fui apresentadora de um reality show sobre internet? É, like Me. Foi um sucesso. Eu acho que a Luana uh, devia deixar esse tipo de projetos <laughs> e fazer antes um programa em que ensina aos portugueses coisas sobre Portugal, porque pelos vistos passam-se muitas coisas cá que nós não sabemos. Por exemplo, eu julgava que o único tipo de humor praticado por empregados na restauração era o célebre queria, já não quer. Mas parece que não. O português, o, o, a pessoa né, que mora lá, que é de lá, pois? É, eles realmente respondem ao pé da letra. E é... Yeah, eu não sei se é porque a gente que... Olha que gente é muito figurativo, é. né? Muito! Eu, cheguei, eu, eu tava lá em Portugal, e aí eu tava no restaurante, eu cheguei pro moço e moço, você sabe onde é o banheiro, por favor? Aí ele, Sai. sei, sei. Tem que perguntar Aí onde. Aí eu cheguei desnorteada na mesa. Falei, que eu, ele falou que sabe e saiu andando. Aí eu <laughs> pergunto a onde é, então Aí eu, posso, ah. por favor, onde é o banheiro? Ele ah, sim, Somos claro, é assim Somos todos assim, todos. Já vos aconteceu, é que a mim nunca. Nunca. Mas estou com pena porque gostava, até achei graça. Era um joguinho um que, que encontrar. Aqui é posso fazer uma pergunta? Já fez? Sim, já é? fez. Está feita Deus. Vou ali para a outra mesa. Mas esta não foi a única experiência traumática destas pessoas em estabelecimentos de restauração nacionais. Teve uma Primeira vez que teve uma pizzaria perguntei: a pizza grande. Vem seis ou oito pedaços, ele depende de quantos cortar. Até, mas tem lógica. E tem razão. Claro, claro se não é cortarem claro. é um pedaço. Minha amiga, até podem ser doze. <laughs> ou dois. Agora preparem-se porque vem aí a revelação mais surpreendente do dia. Ai. Parem tudo o que estão a fazer. Depois disto, não ficará pedra sobre pedra. Atão. Ou melhor, não ficará pedra de gelo sobre pedra de gelo. Estou chocada com essa. Com essa... Ah, várias coisas refrigerante. legais. Refrigerante, por exemplo, é uma maldição brasileira que a gente, entre outras milhões, adquiriu dos Estados Unidos, que na verdade a gente é colônia americana, né? Não existe refrigerante em Portugal. Ah? Não existe, ninguém Shhh, toma. Calma, você então... chega no restaurante, não tem um refrigerante na mesa. É água e vinho. O que a criança bebe lá? Água. Ah, é Giro que a pergunta o que é que a criança bebe lá? Uma das meninas do podcast diz assim, vinho? Eu acho que já que estava a inventar, a Luana podia ter avançado. Sim, sim, bebem todos vinho. Nós estamos atrasados, mas também não tanto. Isso já foi chão que já deu uvas. Tinha de cavalo alcançado já não se usa. Uvas maceradas, neste caso, Exato. crianças a beber vinho antes de ir para a escola, era no tempo da outra senhora, não desta. Mas isto é rigorosamente verdade. Não há refrigerantes em Portugal, confirmo. É, aliás, uma das razões que me faz pensar em emigrar. Eu gostava de ir para um país que me desse outras oportunidades, nomeadamente a oportunidade de beber uma 7-Up. Já pensei em ir para a Califórnia a até. Até porque tu, com a tua profissão, basta subir para cima de um tijolo e falas. Precisamente se uma pessoa parar para me ouvir já estou a trabalhar e se me der um dólar talvez já consiga ir beber uma sprite por saber que isto é verdade e que somos um povo que sofre muito com esta ausência de bebidas gaseificadas nas nossas vidas eu mandei vir de fora não. para as minhas amigas uma coisa que vocês se calhar nem nunca viram estão, Como se... estão prontas ah, não posso calma, eu peço calma. Ah, é um refrigerante Vou abrir. Peraí, isto é um uau. refrigerante. Eu vou dar para provar, e hein? Esse Está bem? Faz som maravilhoso, faz, nunca faz. tinha ouvido. Ah, Querem ai, provar? Sim, sim mas era. pica. Pica um bocadinho Inês. Uh, ah, eu quero, okay. quero. Sabem que eu também eu, nunca provei. Eu, é. eu bebi coca cola oh. uma vez na vida, Quando? em Espanha, com ah. coela? Então há quantos anos? Há muitos, não é? Há muitos. Ah, há, ah isto acho que faz umas toma, coisas Ana. no nariz, pronto. Pronto, eu achei que vocês mereciam tantos anos na aqui na ignorância. Está fria, não é? Espera aí. Enquanto vocês bebem? Ouvimos o próximo. Eu não acredito. Tem piquinho. Existe Coca-Cola, ninguém toma. No... Adulto, então? Nem ouviu falar. Gente. Você tinha esse costume aqui ou não? Nunca teve? Tinha um pouco, né? Porque Guaraná é gostoso demais. É uma coisa de, do habitat que você tá. Eu nunca mais tomei refrigerante. Ai. Então, que tal? Estão a gostar? Eu estou, olha, estou a gostar. Não sei, sabes se dá para importar mais? Vou, desta vou tentar value? tratar, mas não é melhor não falarmos muito disto porque isto cá não, não se pode. Eu para Pai, Luna Piovani, a durar, os portugueses são como aqueles indígenas do filme Os Deuses devem estar loucos, lembram-se? <laughs> Cai é uma garrafa de coca cola dos céus e nós não fazemos ideia do que é aquele objeto estranho. Sim, olha, estou a gostar, sabes que dá para ir... Ah, ok. Isso aí Inês já perguntam. Gente ver comida, quer beber o que é, meu filho? Água tia, por favor. Sabes quando conheces três uhum. pessoas de um determinado país e fazes depois a extrapolação? Uhum. Creio que é o que sucede aqui. Laura teve sorte, apanhou os únicos três putos da área metropolitana de Lisboa que não tentam beber ICT sempre que podem. Bem. Vai daí concluiu: os portugueses são um povo que só bebe água ou vinho, mais nada. Aqui, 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 aqui tem mate, ICT refrigerante, suco. Lá não existe isso. Lá, Lá, a gente toma um todo. Lá a gente toma um copo de suco pequeno no café da manhã. Que Açaí, aí e granola. <laughs> Acerola. E depois você passa o dia tomando água. Pronto. Não, isto do suco no café da manhã também não é verdade. Desculpa, só há duas situações. Deixa-me só interromper. Sabe, acho que para que, é que isto deve ser bom? Não sei, porque estou a provar pela primeira vez. Mas imagina, quando bebes muito tens uma ressaca, deve ser ótimo. Não achas? Ah, se calhar. Olha que, é, que é capaz. Pá pior é que não temos mais. Guarda bem esse. <laughs> uh, mas isto que ela disse mas não é verdade. Esta do suco, um copinho de suco de manhã ao pequeno almoço, não. Só há duas situações em que tomamos um copo de suco pequeno no café da manhã. Primeiro, em hotéis, e nesse caso o copo é mesmo pequeno, que nos obriga e, e nunca a de e nunca é muito verdade. Exatamente, obriga-nos a reabastecer muitas vezes. Ou em novelas. Portanto, uhum. compreendo que a Luana tem esta imagem distorcida, distorcida da realidade portuguesa, uma vez que ela vive dentro de novelas. Outra coisa que não temos em Portugal é carteiras de marca. Ah? Alguma vez viram uma portuguesa com uma mala, sei lá, da Gucci. Já. Não entendi. Portugal, eu, eu entro nos lugares, eu olho. Você sabe quem tem bolsa de marca? Só brasileira. É verdade. E BMW, sabem o que é? Então, pois, com certeza. Oh, Ana, para de ter ela já percebeu, ela já mora cá há cinco anos, já sabe que nós não temos BMWs. Podem admitir que nunca vimos um BMW na vida. É, carro, eu falei assim, eu cheguei em Portugal. foi bom, quando vou morar em Portugal, vou comprar uma BMW, vou comprar uma Conectolla, né, vou comprar um, um carro europeu. Para quê? Ninguém tem esses carros lá. Só brasileiro. Eles compram um Peugeotzinho, um Renaultzinho, é carro para ir para lá e para cá, gente. Sim. Não tem isso. Não tem gente que pega a Ferrari não e vai pro Projac tem. de Ferrari, não? eu tô não? muito ofendida. Não, pro Projac não. Pro Projac não dá, porque é muito longe pois. e temos um oceano pelo meio, não fazia sentido. Enquanto que Maite Proença há uns anos, lembram-se disso, umas barbaridades sobre nós, o Ana Pioveni faz o contrário, ela está a tentar pintar-nos muito melhor do que nós somos, tipo gente racional, ah, um que Renosinho. compra um Renaultzinho que dá perfeitamente, não é? É suficiente para ir do ponto A ao ponto B e não se gasta um balúrdio só para exibir, não é? E pinta-nos também como gente, imaginem, que não perde tempo com burocracias, sim. Eu fui na escola pública e falei: "Oi, tudo bem? Eu sou brasileira, tô pretendendo me mudar". Aí eu, sei que é a escola, que é a central das escolas, né, aqui do bairro. Ah, eu, eu vim aqui para saber como a gente faz. Eu, eu tô pretendendo vindo aqui um ou dois anos, se, se eu já coloco o nome na lista de espera ou eu tenho que dar uma olhada nos outros bairros, porque eu ainda não sei exatamente onde eu vou morar e tal, mas mais ou menos por aqui. Daí ele falou assim: "A senhora quer a escola para seus miúdos?". Eu falei: hum. "Exatamente". Ele olhou assim para mim. Fica Deus, miúdos. Eu falei, não, não, não estão comigo agora. Eu tô vindo fazer uma pesquisa. Ele falou assim: minha senhora, nesse país, nenhuma criança fica sem estudar. A senhora vem cá, traga seus filhos, então veremos onde é que eles vão. Prático. Aqui, ó, papum. Uma coisa que eu achei que ia demorar horas. Eu falei, ah, tá bem, obrigada. Ofereci um ameduim, pedi desculpa e fui embora. <laughs> Eu quero ir viver para o Portugal da Luana Piovani porque Pera. é só facilidades. E sim, preciso, ela ofereceu um amendoim. de um amendoim, vim embora? Como se faz com alguns bichos do zoo. É uh, Ou oh, isso, o senhor já estava em cima da hora de sair e queria despachá-la. Eu aposto mais nessa. Passe cá depois com os miúdos e logo se vê. Há de se arranjar. Não vão ficar sem escola, não é? <laughs> Podem ficar sem aulas de história e de matemática durante três meses porque não temos professor. Mas sem escola não ficam. <laughs> Luana Piovani ainda não está inteirada do estado da educação em Portugal, mas já fez um diagnóstico ao SNS. Saúde toda a gente cuida aqui, né? porque não dá. Apesar da saúde para a emergência Maravilhosa em Portugal. É, pra coisas pequenas, assim, tipo, né? Eu vou cantar Otorrino Laringologista, tem que fazer uma videolaringoscopia. Eu fui fazer 1900 e Guaraná com rolha. Equipamento <laughs> velho, antigo. É, os, os, os médicos totalmente ultrapassados, assim, tipo, terrível. Médicos totalmente ultrapassados. Alguns ainda nem perceberam que é preciso lavar as mãos antes de operar alguém. Ah, para quê? Eu não vejo a hora do filho da Luana concluir a sua especialização em neurocirurgia. Então, mas espera, de onde é que vem esta embirração da Luana com, com os médicos portugueses? Ela teve alguma má, má experiência? É o mais provável, sim. Da mesma maneira que uma criança que pede água igual ao almoço é igual... A nenhuma criança beber refrigerantes, talvez um mau médico seja igual a todos, péssimos. Eu diria que o que aconteceu à Luana foi ir a uma consulta e suceder isto. Tem um que a ver como é que é a frase. Ontem fui ao hospital e hospital tive que tomar uma pica no rabo. Pica é injeção e rabo é bunda. Já já vais tomar uma pica no rabo. Uma pica no rabo. Foi um episódio traumático. Então uma pessoa vai levar uma injeção de penicilina e é atendida por um russo empregado. É natural que a Luana agora só vá ao médico no vacilo. Uma pica no rabo. Uma pica no rabo. <laughs> Uma pica no rabo. <laughs> Vladimir, vira para cá. <laughs> vira o rabo para cá. Vladimir. <laughs> <laughs> Consolver, pode ver. São muitos anos. <laughs>